Isso aí que o senhor tá na mão, o que que é, seu Zé? É um facão. O senhor chama de facão? É. Isso aí pra mim parece um podão, sei podão. Lá. É, facão. Mas o facão meio... Facão de cortar cana, cara. Ah, é facão de cortar cana. Mas presta esse facão ainda? Ô, louco, ó. Não vi cortar nada ali. Vamos entrar aqui? Vamos. Ah, ele arrumou lá. Quero ver se eu passar embaixo. Deixa eu filmar se eu passando. Ah, ele vai por cima. E eu vou ter que ir por baixo. Acho que é mais fácil por baixo. Já foi. Olha, eu não já vi. É pra meu jaré não tem casa, pra meu marido trabalhando, né? Falaram pra mim, o Gerardo não tá em casa. Tá. Falei, mas ele lá, ele trabalhando. Tá, tá bom. Boa eu tarde, seu Geraldo. Bem. Como passou? Eu bem, obrigado, você. Também. Nossa, ficou bonito aqui, hein? Eu tô arrumando aqui. Nossa senhora, que chique. Oi, Carl. Tudo bem? Muito chique. Vai indo você. É um fogão. É. Nossa. Não deu tempo de eu... Deu passar uma tabatinga ali pra ele ficar branquinho. Ah. Mas aí. Não, mas do jeito que tá, tá lindo. É. Tá bom. Gostei dessas telhas aqui, seu Geraldo. É. As telhas antigas, né? É. Essa telha aí, eu comprei uma casa aqui no bairro do Caxambu, em cima lá na beira da igreja. É capaz que tá com 130 anos. O Dito Mário teve aqui onde? Teve. Ah. Aí eu comprei uma casa velha lá, fiz um rancho lá e tirei esse telhado. Então eu tô cobrindo aí. Mas que bom que o senhor guardou, né? Porque tem gente que descarta essa pra comprar uma nova, né? É. Comprar aquelas telhas Eternite lá. É. E esses tachos aqui, seu Geraldo? Que história que eles têm? Esse aqui é cobre. Oh, é caro esses tachos. Eu sei. Aqui, ó. Os tachos queriam ficar enforcados um no outro carro. Nossa, mas por que que amarram no outro? Pra ficar difícil de carregar. Pra ser mais difícil de carregar, né? Aí tem que carregar os dois, aí né? Aí tem que carregar os dois, né? O prejuízo tem que ser bom. Do... É. Eita. Mas esses tachos aqui o senhor comprou também ou é de família? Comprei. É comprado. Aqui é cobre. Isso aqui, o meu pai nunca teve engenho, sabe? Seu pai não tinha? É. Aqui no bairro, cada um tinha um sítio, tinha um engenho. E foi acabando, aí eu comprei de segunda mão. Mas é caro, rapaz, isso aqui. Eu sei que é caro, é. Na base de mil. O carlinho tá lá em cima? O quê? O carlinho tá lá em cima? Estão cortando cana. Tá cortando cana, né? Tá. Não vai subir lá pra ver ele cortando cana. Vamos lá? Vamos, não, mas deixa eu sentar um pouquinho, seu Geraldo, aqui. O senhor é muito apressado, seu Zé, tá louco. Não, lá é... O cara chupacana. O cara chupacana. Ô, Jardim, a rapadura já acabou? Tá um baixinho. Não, deixa um maço pra mim, o rapaz meu. Falou pra mim, vai falar com o Gerardo. Eu esparramo. Eu dou um maço pra um. Pega um maço. Todo mundo aqui é amigo, rapaz. Não tem uma pessoa que eu não conheço. Mas eu falei pra ele, eu falei pro Gerardo deixar pra mim uma talhada lá. Não, mas amanhã vai ter. Amanhã vai ter mais. Calma, calma. Ele é muito apressado. Aí tem uma... Aqui no Itaim tem uma cidade, é uma vila, mas dá para passar a cidade, mas o município
Então tem as moças que trabalham lá no posto lá. E eu, a neta minha, Sabrina, levou umas rapaduras pra ele. Agora não tem o que ter. Ah, agora, mas... Eles ficam cobrando. Fala pro seu avô, o dia que fizer, mandar pra nós. Aí eu mandei ontem. Quem experimenta o que é bom, né? É. Eu mandei ontem e são lá bastante moço que trabalha lá. Então o Dulce fica escondido. Ô, seu Geraldo, vai fazer rapadura no mesmo esquema, meia-meia? É, meia-meia. O seu e o Carlinho. Porque tá. Ele vem trabalhar aqui e eu amanhã estou muito culpado. Uhum. Porque eu tenho que pegar os bois, tenho que pegar esse milho. Ah, mas você vai ficar por conta, né, do milho. O milho é longe. Não, os outros que é costa. Ok. Então, bom, então nós vamos subir lá pegar a cana. Tá. Vamos lá pegar a cana, vai. Vamos lá, vamos lá. Eu vou descer aqui, eu vou arrumar as coisas ali. O que eu arrumei que tá bonito é os carros de boi. É? Que hora que você vai começar a arrumar os carros de boi? Hoje eu vou pegar uma boiada só, porque pra mim coisar lá. Ah, mas você vai descer com a cana daqui a pouco? É, depois eu vou pegar. Ah, tá. Então tá bom. Então nós vamos subir lá pra ver eles cortando. Vamos lá. Vamos lá. Nossa senhora, mas o homem tem... Vou chegar aqui pra você ver os carros de boi. Vamos. É, o vídeo tá estourando, né? Ah, você já viu, né? Eu não vi ainda, mas a... Já fala... A Sabrina esteve aqui, agora o Carlinho com a irmã dele lá de Paraíso ligou pra ele. Parece que tá mais de 140 mil já. Não, não, tá uns 50 mil. 50? É, 50 mil. Falou errado pra mim. Mas eu não vi esse vídeo ainda. Mas o senhor fez o vídeo, o senhor não precisa ver. É aquele daquele dia. Ah, é, mas eu não vi. Mas o outro você não arrumou, seu Chico? Não, ainda não. Não deu tempo. O outro que vai dar bom. O outro não deu tempo. Eu peguei os meninos lá em cima, lá, ué. Desci, carrei os carros aqui, a menina filmou aqui. Aí no sábado pegamos de cima, aí rodamos lá no campo, lá filmou de novo. Legal. Lá veio as netas, mais coisa, então nós filmamos bem. Ô, seu Geraldo, mas tem bem cana pra cortar lá, né? Não precisa subir correndo, não, né? Não. É. Eu fui fechar uma garrotada que eu vendi pra trás do horto ali e não consegui subir. Aí foi pra você fechar num curral do filho meu lá embaixo. Aí foi pra você pegar o Fernando, mas eu acho que se estiver cortado um carro. Tem um pra cortar ainda. Ah, tem um pra cortar ainda. Nós vamos trazer dois carros. E tem que cortar e tem que amarrar, né? Fazer os fechos ainda. É. Vem cá pra você ver os carros. Vamos lá ver. Eu disse, pô, vou encarrear ali, eu vou mandar você. Pô, no vídeo. Ô, seu Geraldo, essa história de puxar o milho no carro de boi é porque o senhor é pra matar a saudade dos tempos, né? Não é, é que a rua, sei lá, ué. Mas o trator não podia subir lá? Pode, mas o problema é que o fogão meu que plantou lá. É. Então eu falei pra ele, vamos, o seu Chico vem aqui e né, vamos puxar nos carros de boi. Então, pra ficar mais bonito que o senhor quer, né? Aí vocês filmam aqui. Ah, bom. Aí a minha filha vem amanhã fazer o almoço pra nós ali. E aí, nós armamos, aí vão descarregar lá na casa dele. Até o que vocês tiveram aquele dia. Na casa do Né? Do Né. Ah, tem paiola lá, né? Tem. Não, é o milho dele mesmo. Sei. Aí, eles vão levar aí cedo, eles vão pegar as boiadas. Só que nem tem que fazer a volta, ir lá no Caxambu e vir pegar aqui em cima o milho. Ô, seu Geraldo, mas e quem que vai fazer a rapadura? Porque... Aí o Carlinho vai ficar fazendo. Ah, o Carlinho vai ficar fazendo. Ele com o Fernando? Não, o Fernando vai carrear. Ei, mas ele vai ficar fazendo sozinho? Eu vou arrumar um. Vou ver se o filho. Um companheiro, né? Pra ajudar ele, né? Aí, ó. Os carrinhos tá aqui. Nossa, o senhor pintou tudo bonitinho. Eu pintei as cangas, pintei. Falei, ó, vai sair mesmo no vídeo. O senhor quer que fique bonito, né? É, pra aparecer, ué. Pra aparecer. Aí, esse que o Carlinho levou, o do vídeo com o Carlinho vai dar um mundo, você vai deixa, ver. Deixa eu filmar daqui porque ele tá na frente. Olha isso, Chico. Né, vou tirar lá fora, que aí você pinta bem lá. Tá você bom. Você filma ele bem lá. Ah, mas aqui já tava bonito. Deixa eu... É, mas os carrinhos cantou bem, né, Chico? Cantou bem. Ó, mas será que vai sair? Não vai sair, gente. Tá gastalhado ali em cima. Os boi velhos não estão conseguindo empurrar o carro.
Nossa, tá cheirando tinta. É, a tinta tá nova. Tá até cheirando tinta. Pariu. Não, eu pus aí pra segurar a esteira. Quantos carros que vai, seu Geraldo, pra amanhã? É quatro. Quatro. Puxa aí essa aqui, Zé. É quatro, tudo meu. Tudo seu. É. E cadê os outros dois? Tá tudo aí, um pouco pra lá, um pouco aqui em cima. E essas esteiras, ela é nova também, não é? Uai, é o Carlinho que fez, eu queria... O dia que ele tava fazendo, eu queria filmar fazendo. Ah, ia ser legal mesmo. É. A gente podia combinar um dia com ele pra ele, é. Pra ele legal, fazer uma esteira. Eu pago o dia pra ele até. Esse aqui que ficou mais bonitinho. Ah, tá aí, eu não tinha visto, tem outro. É. Esse é o que eu saio com ele. Mas não é o que eu levei, é o que tá nos carros de milho. O mais bonito é o que o senhor quer, né? Lógico. Não, é que eu... Por causa de eu que mancei, e sai com os bezerrinhos pequenos, então é eu que sei mexer. Ah, o outro não sabe mexer com os bezerros pequenos. Esse aqui canta seco. Canta seco, ó. Despregou. Todas as esteiras aqui foi o Carlinho que fez? Ele e um outro rapazinho. Ele fez essa e o rapazinho fez aquela ali. Aquela já faz tempo. Agora tem uma outra, tá no outro carro grande lá, foi ele que fez também. E os freiros, quem que fez? Ele? Esse aí. Que madeira que é? Goiabeira? Parece? Não, esse aqui tá cambuí. Ah, cambuí. É. É tudo cambuí. É. Então, e os eixos é Pereira. Pereira. Se não for Pereira, não dá bom pra cantar. Eu vou pegar uma canga aqui só pra você filmar um. Tá bom. O que tá escrito aí? Cachoeira de Minas. Ah, Cachoeira de Minas. É. Ah, agora que eu tô lendo, né? É o município aqui. Por causa aqui. Eu saio pra tudo lá, que eu saio as cangas escritas. Aham. Uhum. Então eu falo, ah, já bem-vindo na turma de Cachoeira de Minas. Ah, você. O que aconteceu? Aí não é. Aqui tem arreamento pra seis boiadas. Não. Aí as cangas e tiradeiras pra seis boiadas. Eu prestei o carro, tem um lá no Jacinto. Legal. Quer vender? Vamos chegar ali pra você filmar o outro carro grande, tá pra lá. É que é, moço. Amanhã o colega seu tá aí. Amanhã. Vou deixar que ele parece pra ir. Ele mora lá no meio do cachambu, tá lá. Daqui pra frente é seca, né? Agora, é. Seu Geraldo. É. Eu fui fechar um gado que nós vendimos e não consegui virar. O meu terreno desce pra lá, é bem como eu mostrei lá pelo Carlinho. Aí o meu filho tem um terreno embaixo, tem um curral, aí eu levei pra lá. Aí o caminhão pegar, sai por lá agora. E essa casa não mora ninguém, seu Geraldo? Essa aqui é um filho meu que é administrador das fazendas, não sei se o senhor já viu falar no Celso Gato. Ah, o senhor falou da outra vez, é. É. Esse homem tá com 7 fazendas aí. E tem uma fazenda aí, 300 arqueiros. Mas então ele não tá precisando morar aí? Não, faz 28 anos que eu trabalho com esse homem. Ah, é? Aí ele saiu, deixou a casa dele e foi lá pra Cachoeira, perto de Santa Rita. Agora ele tá no Paraíso, porque ele tem duas fazendas lá no Paraíso. Então ele tá ali. Ele entrou aí, ele era rapazinho novo. Aí ficou. Também ele domina as fazendas tudo. Mesma coisa de ser dono. Se a gente chegar lá e falar, Celso, como qualquer coisa pra gente da fazenda, ele fala com o Everaldo. Ele arrumou, tá arrumado. Então é assim. Seu Geraldo, aquilo ali é um arado? Eu tenho 4 arados. Nossa, mas que bonito. Esse daí eu vou arrumar pra me trazer o senhor. Pra mostrar arando, né? Pra filmar junto. Vamos. É. Aí quero ver. Esse aqui é o que eu uso aí. Esse é o que você usa? É. Nossa, madeira. Esse é antigo, né? É. Não,
aqueles lá mais antigos. Mas não, mas a madeira desse tá mais velha. Não é, é por causa de uma areia. Ah, a areia ficou lá na roça. Aqueles ali eu pus agora. É. Seradinho aqui, Zé Chico. Quando eu comprei seradinho aqui, dá pra comprar uma bala pras crianças agora. Não paga nada. Você precisa ver. Ele não pegou, eu acho que é 7 cruzeiros naquela época. Era 10. Mas o senhor comprou para usar mesmo? Não, comprei para mim trabalhar. É isso que eu trabalho. Aqueles ali quase não trabalho. Agora esse aqui é de cavalo. Mas o senhor Geraldo, se o senhor for convidar eu quero que o senhor vá arar a terra de verdade. Não, eu tenho ali. Aí, ó. Esse aqui é arar de cavalo aqui, ó. Vai ser mais leve. É mais leve. E esse aqui é de bicar, para plantar. Ah. Você põe no cavalo. A terra tá pronta e ele faz um risco. E esse aqui é o bicador. Isso aí é fazer um risco? É. Ah, que legal. Aí, esse aqui é o carro. E esse aqui é o outro carro? Esse é o maior, meu. Aí, esse aqui é o carro maior, meu. Vamos ver se eu tirando aí. Esse muito bonito o carro, né? Bonito, é. Ó, carro, filma aí esse aqui. Ô, seu Geraldo. Oi. Não vai vir muita gente amanhã, não, né? Não. Porque a gente tava combinando, falei com Sabrina. É. Porque não pode aglomerar muita gente, não. Não, eu se caso parecer algum aqui... Você manda voltar? Não, eu mando encostar aqui, ó. Manda encostar? Não, fica um pouco aqui, né? Filma lá. Ah, fica de longe. É. Porque aí dá uma filmada nisso e sai. Aí fica a outra turma. Se caso... Tá bom. Não, mas eu acho que é uns 10 ou 12, por aí. Tá bom. Né? Aí a gente combina, é tudo amigo, você precisa ver. Aí fica lá no campo uma turminha e a outra turma, que a turma do campo sai. Tá bom. Aí chega a outra. É, que não pode aglomerar, porque senão dá problema pro senhor. É. Tá bom? Aí. Beleza. Bom. Nossa, Vir, eu vou falar com você. Senhor, eu faço, faz 18 anos que eu faço de silicone de boi aqui. Se você ver a quantia de gente que dá aqui. Pois é. É, mas agora nesse momento... Não, é, né? Então agora nem estão fazendo, eu só faço um tipo de uma brincadeira, arrumo os amigos, assim, pega a boiada, faz uma volta ali, mas não faz. Se falar, vamos fazer uma festa de circo com as boi, vem Nossa. Gente de todo lado, rapaz, vem lá de Piranguinho, vem de Itajubá, vem de Santa Rita Extrema, vem de Congonhal, carro não tem nem pôr um ali. Então o problema é que... É, mas então o senhor não convidou, né? Não, não convidei ninguém. Ah, bom. Então só tá bom. Entre nós. Só tá entre nós. Ah, bom. É. Então tá bom. Eu não convidei, porque eu não posso convidar. O senhor vai subir com nós pra cortar a cana lá, pra ver? Ou você vai ficar eu, por aqui? Você sobe lá nós e vai lá, né? Eu vou acabar de arrumar as coisinhas. Não tem errado a caminho aqui não, não né? Não, aí o Zé já cortou cana lá. Ah, o Zé sabe. Já. O Zé sabe de tudo. Nosso, o Zé é nosso guia. Viu? Ele trouxe até o facão. É. Sobe lá no coisa e filma o café. Tá carregado, Zé. Ah, tá, vamos então levar. E tá madurinho. Podia chamar eu na panha do café também. Tá bom, ué. Aí é. Legal. Você sobe lá. Vamos, Chico, nós já entra aqui, já vou saber. Vamos embora então. Agora que eu entendi por que o senhor trouxe o facão. Você vai trabalhar também. Você quer aparecer no filme, né, seu Zé? Ah, isso você quer. É, eu sou trabalhador. Tio Zé. Mas eu duvido que o senhor vai ficar parado. Ô, seu Chico! Ô! Oh. Pô, você disse que tá aqui no carro. Oi? Você que tinha um tanto de pão velho pra me dar pra você, esse tempo de volta, cara. Ah, pra filmar os peixes. E com massa de mandioca também? Isso aí é o que que você tá dando? É massa. É massa? Você precisa ver, você conversou aqui, já vai juntando. Ah, é? Aí olha pra você ver as desovas de agora e saíram aqui, mas tá tudo pequenininho ainda lá, olha. Ah, tô vendo. Olha lá, você tá vendo os pequenininhos? Tô vendo. Aí, essa é a desova aí. Nossa, olha quanto. Desse ano. Aí vão desovando, vão encostando com a parte funda. Que peixe que é esse? É cará ou tilapa? É carpa. Carpa? É. Carpa? Não, tilapa. Tilapa, é. Carpa tinha aí, mas acabou. Aí, ó, você vê, eles vêm vindo. Você começou... Já vem. Já vem tudo aí. Mas aí vai vir os grandes, se eu jogar. É, mas os grandão não vem. Vem um tamanho, chega aqui. Eu vou tratar aqui que se eu jogar lá e suja a água, e entra e suja. Esses dias, deu pra cá, chegou
mulher lá da, uma moça lá da lagoa aí, não tinha. Eu não tinha, o que pegar, pegou com a mão. Pra pegou. Levar, ela levou 30, abaixava e jogava. Assim. Pegou com a mão? Com a mão. Você precisa ver, Zé, a quantia de pequenininho que fica encostado na beira. Ô, seu Geraldo, quando o senhor quer comer os peixes, o senhor esvazia o açude? Eu faço. Oi? Eu faço no anzol. Ah, no anzol? É. No... Ô, Chico. Aqui que a gente tá aqui, né? Olha só. Duvido se eu pegar com a mão. Ah, dá pra pegar com a mão. Dá pra pegar, né? Dá pra pegar com a mão. Olha só. É que o senhor tá meio com medo, né? Não tá? Não, é que eu não quero pegar. Tem que ficar na mão só pra ver se não. Duvido que você tá com medo. Ali que mudoeira. Eu de primeiro. De primeiro eu tratava aqui e tinha as galinhadas minhas. Tinha um galo que pegava. O galo pegava? Pegava e comia. Os pequenos. É, mas o galo tem uma tecnologia que ele desenvolveu faz muito tempo. É. É bonito até um ali. Nós. Represa. Ah, tem outra no caminho? É, vocês vão passar na beira. Eu vou passar na beira lá, né? Essa é bonita, é redonda. Vamos lá então. Oh. Não pode andar de bunda pra trás, não. Porque acontece o quê? Vem alguém com o lenço e pega no... Negócio é o seguinte, andar de bunda pra trás, tá levando a mãe pro inferno. Levando o quê? A mãe pro inferno. Jura? É. Eu não sabia isso, não. É dos antigos isso aí? É dos antigos. Quem anda com a bunda pra trás, tá levando a mãe pro inferno? É, andar de bunda pra trás. Mas e se ela não quiser ir? E aí? Minha mãe vai na missa todo dia, ela não vai querer ir pro inferno comigo. Eu tinha uma mulher que ia na missa todo dia, todo dia. Uhum. E um dia ela caiu no chão e sujou a roupa, né? Uhum. Aí ela ficou na missa lá escondida, pra ninguém ver. Pra não ver, mas não dá demonstração. Aí ela morreu. Morreu, foi pro céu. Chegou lá, Deus falou pra ela, você não pode entrar aqui não. Eu falei, eu vou à missa. Aí ela com fé. Ela falou, você vai só uma, foi só uma vez. As outras vezes que você foi só pra reparar nos outros. Ixi. Não, pode voltar pra trás. Ela pegou o cavalo e embora. Voltou pra terra. Deixa eu dar uma filmada aqui, Cezé. Olhar para nós, seu Zé? Não, fecha. Né, pode fechar também depois. Muito obrigado. Nada. Opa! Tarde! Opa, bom. É que eles estão cortando cana mesmo. Cortando. Vai sair amanhã, Chico. Vai sair mais rapadura amanhã? Vai sair mais rapadura. Já vendeu toda aquela lá? Ah, já. Nem vai. Nem saiu, sobrou. Nem. Nem sobrou pra vender, né? Não, já vendi tudo. Ah, já vendeu. Já foi embora. Tava cheio de gente perguntando onde que o senhor mora que queria vir aqui comprar já. Gente? É. Como assim? Por causa do vídeo que eu botei na internet. Aonde que ele queimou? Ele queria saber o nome do seu bairro. Não, seu Chico. Vou olhar pro senhor uma coisa. E quando eu saí, domingo, né? Ah. Domingo aí eu... Bacão que eu falei que tá. Aí tá dando presente, olha lá. Domingo aí eu levantei com o esquerdo, né? Eu não sou pra agradecer, senhor, do modo que precisava agradecer. Não, o senhor agradeceu muito já. Não, pois é, mas nós vamos sair, né? Eu falo assim, eu moro no bairro do Barbosa, no município com São João de Douro, né? Ah, tá, bairro do Barbosa. É, município com São João de Douro. E apresentar o Fernando, que o Fernando mora na bairro da Rocinha, né? E já chegou no Caxambu. Tá gravando, né? Sei, tá gravando. Isso. Pois é, eu não tinha que fazer isso, Chico. Então deixa eu cumprimentar o senhor, boa tarde. Boa tarde, Chico. Prazer de ver o senhor novamente. O senhor tá bom, prazer é meu. Já sabe. Né, Cal? Serginho, Suzinho Serginho, né?
Como é que passou? Tudo bom, da... Fernando? Tudo bem. Aí. Tarde. Bom. Quem? Professor, passou lá, está escrito aí, não sei lá. Está no meio de São Paulo. Mandou levar para ela rapadura, ovo e abóbora. É? Está escrito, né? Tá, tá. É isso. É só mandar para ela. Ô, agora não é Carlinho, tá, tem mulher que está interessada no senhor. O que beleza, velho? É? É. Mas aí, elas perguntaram assim, se o senhor quiser dar o seu número no telefone, nós coloca aqui. Mas elas vão ligar, mas aí o senhor tem que... Ah, tem que conhecer, né? Senhor, é, tem que conhecer. Mas da onde, que é essa cabocla? Não, eu não sei, é de São Paulo, acho. Ah, tá falando? É. Aí, cara, o senhor quer dar o seu número? O senhor sabe o seu número de cabeça ou não? Do celular? Sei, eu não sei, sei. Pode falar, 035. É. 8. É, né, que é 98. Peraí. 998. É. 48. 85, 20. 84 mil. Como é que é? Fala de novo aí, que eu perdi. É 998. 48. 85, 20. Legal. Então, é 035 aqui, né? O aqui código. É... O DDD. É, é 35 aqui, Minas, né? É Minas, é. É 35. Então tá bom. É, porque São Paulo é... Não, não quer? São Paulo é 011. Hã? São Paulo é 011. Ah, é. A Minas é 35. É. Desde que hora vocês estão cortando cana aí? Ah, tem aqui é 9h30. 9h30? Não, nós não vamos, porque eu vou acordar 25 de cana só, né? Quando o senhor chegar. O Júlio falou que o senhor não ia. Eu vinha depois do almoço, eu falei, né? Então, mas ainda tem que ir 9h30, Chico. Então tá bom. Mas será o senhor não queria ser mano aí no canavé? Queria. Estamos cortando cana, não estamos dando. Com certeza. Mas estamos mais uma aqui na luta. É. Estamos trabalhando, Chico. E essa paieira toda aí, não aparece umas cobras de vez em quando? Não, não tem. Por causa da cana, a cobra não... Ela não gosta? Não, não gosta, de, a cana é quente. A cana é quente pra ela? É, quente pra ela. Ah, que então, interessante. Então a cobra gosta de lugar frio, é. Lugar úmido. Sei. Porque ela não... Não, aqui ela não para. Não para. Interessante. É que não. Agora não vai passar a cana aqui, não vai demorar fechar a cana. Ah, vai fechar não, agora? Daí eu já vem aqui. Mas, porque... Já terminou de cortar, não? Não, não vou fechar agora para ver agora como se vai dar. Tá bom. Ah, para ver se precisa cortar mais, porque né? Porque eu não vou cortar só 20 feet de cana só. Tá. Amanhã um dos companheiros, né? Só eu pra trabalhar embaixo. Não, mas o senhor Geraldo falou que vai arrumar alguém para trabalhar. Não, mas vai arrumar, mas não está conseguindo arrumar, não. Não tá conseguindo, né? Não. É. Porque amanhã o Fernando não pode, é o carreiro, né? O Fernando vai carrear, né? Carrear, então, vamos roubar um negócio para tá. Aí. Não corta mais pouca cana. Tá certo. Pouca cana hoje. Então tá bom. É, para não empatar muito lá, né? É, não, o problema é que você vai lá no Xambu, voltar, né? O senhor também não vai filmar lá nem na gema. Vou filmar então, lá então, também. Então, daí eu tenho que esperar chegar, porque eu não posso... apertar fogo. Aonde que é a roça de milho? Aqui é a Santa Eduardo. É aqui, atrás do Celto? Atrás desse capão de mato aqui, ó. Atrás desse capão de mato? É, mas só daqui você vai lá, vai no Xambu. Ah, vai por outro caminho. É outro caminho. É. Mas vai lá na igreja do Xambu, né? Pra filmar a igreja. Ah, é, vai na igreja. Vai na igreja ainda, né? É. Eu não sei, eu vou perguntar pro senhor Geraldo como que é a história. Não, pra vir aqui no Jair Chico, vir aqui, foi almoçar. Eu quero filmar tudo. Não, almoçar com o Jair Chico. E eu não lembro, para levar pegar o limpo nem que é o erro dele, né? É isso, é. Então se eu vir fumar ali, vai ficar tarde. Vai ficar tarde, é. Então tem que ser pouca cana para esperar o senhor chegar. Mas eu queria filmar ali o senhor também um pouquinho lá, porque é bonito aquele lugar lá. Não, ali, aonde? Né? Ali onde que tem o engenho e o... É aqui, o engenho ali não, não, eu sei se o senhor chegar. Não, ele arrumou, ele ficou lindo o lugar, né? Então, aí... Mas tem que ser chegar para filmar ali. Isso, pelo menos tirando a rapadura, né? Deixando pra é. Ficou muito bonito. Eu vou mostrar, eu tenho aí uns vídeos para mostrar para vocês depois. Tá, tem? Tem, tem. Tá, mas foi... e aqui tem internet, né? Depois a gente mostra, né? Aqui? Tem, pega. Ah, não sei se vai. Ah, 54 mil. Já. Ah, agora já era, seu Carlinhos. Eu assisti no jogo na segunda-feira. Já ficou não, famoso. Não, uma parte já chegou. Sim. Aí assim, eu fui no banho hoje na segunda-feira, mas eu assisti lá. Uma parte, né? Depois o resto eu assisti na casa da minha prima, antes ontem. E o que você achou? Muito bom, velho. Muito bom. Até hoje eu quase choro. Emocionou também, né? Não, pra mim, Sérgio, pra mim foi o senhor que disse, né? Pra mim, eu sou aquilo. Foi um presente, né? É, pra mim foi a benção de Deus. É. Agora, mas eu já pensei, já te entendi, né? Mas tá bom, hein? Tá bom. Peraí. Tá bom, eu não quero atrapalhar vocês aí, eu vou pegando umas cenas aí. Não, mas agora nós de cadeira já.
Vocês vão descer com o carro hoje ainda? É, hoje não, daqui a pouco. Hoje, daqui a pouco. O geral já que tá aqui. Mas agora o mundo fecha pra mim. Vai lá e fechar. Pra ver quando vai dar. Trouxe arame? Tá lá dentro. Tá lá. Pra nós fechar pra ver. Porque vai faltar caninho, né? Vai faltar. Não vai bonito, porque nós estamos tão devagar. Então, se eu chegar mesmo, hein? Tá, obrigado. Se eu chegar pra. Na corda do corpo da cana, uhum. Daí você não vai. Não falou assim que ia. Irmão, não é ir cortando cana? Queria. Então estamos aqui. Então tá bom, eu agradeço. Tá, agora eu vou lá pegar uma rilha pra eu tomar água. Vai lá, vai lá. Toma água, né? Toma água e... Tá bom, né? Você assistiu o vídeo também, Fernando? Eu já... Não assisti inteiro não, mas já assisti um pedaço. Gostou do que viu? Oh, ficou bom. Eu também achei que ficou bom. Ficou muito bom, eu também gostei do filme. Antigamente vocês traziam água no quê? No corote? O que, que é? Cabaça. Cabaça. É. Acabou a cabaça, boi, põe. Na cabaça, né? Daí. Não é que acabou, a cabaça tem, não, né? Não tem, mas ficou mais fácil pegar na garrafa. Não, mas. Lá pro senhor, Chico, se o senhor beber um café. Água na garrafa, na cabaça? É outra coisa. Nossa senhora, é outra coisa. A cabaça aí, curte ela na cinza, né? Porque ela é madura, curte na cinza, né? Ah, depois que tiver maduro, curte na cinza? É, porque essa cara, curte na cinza, né? Como é que é? Joga dentro da cinza a cabaça? Não, põe assim dentro dela, fura ela em cima. O bico dela ali, né? Fura em cima, curte na cinza uns 10 dias na cinza, pra cinza comer, porque aí é amargoso, né? Tem uma chicada, né? Daí fica limpinho, né? Fica limpinho mesmo, guarda essa garrafa do nosso termo aqui. Com água? Cinza com água? É, com água, é. Ah, tá. E, mas tudo isso é só com água dela, né? Uhum. Pra curtir mais rápido, né? Entendi. Sair, pra curtir. E a água é outro gosto de água. Sim, com certeza. É, porque a água tem esse sabor, a água na cabaça, na panela, porque você vai frio o dia inteirinho. E por que que o senhor não usa mais a cabaça? Não, mas porque entrou essas garrafas ternas agora, né? E não, mas tem cabaça ainda, mas tem cabaça também. Ninguém mais plantou, ué. Daí entrou. Eu plantei, na minha casa tem. De pescoço? De pescoço, é. Ah, tem? Tem, quem sabe da outra vez eu trago pro senhor, mas ela não tá madura ainda. Não, tem madura lá. Tá verde, não tem. Tem que trazer madura, né? Tá, de pescoço, primeiro tinha muito plantava. Sabe o que eu trouxe pra vocês também? Eu não sei se tá lá no carro. Eu trouxe uma fava toda rajada. Ela é desse tamanho, assim, tamanho de uma moeda de 50 centavos. Ah, sim. Toda rajada, de vermelho e branco. Eu, né? Conhece? Não, quer a semente dela ou não? Não, pra dizer dessa fava aí, o meu cunhado tinha. Onde eu morava na casa do meu pai antigamente, então o meu cunhado tem uma casa ali, ele tem essa fava em casa. Tem? Tem, é grande, assim, é bem grande. É bem grande, eu vou trazer, se então, não for, você quer, Fernando? Quero, né? O Chico tem aqui da Belenzinha, né? Uhum. Então vai correr essa semana. Também tem em casa, lá na casa. A Belenzinha é uma pequenininha que parece um feijão. Sabe o que tem aqui? É, dessa aqui. Tem ver? Tem lá, Fernando, bebê da Belenzinha? O Chico é da Belenzinha? Chama, eu sei qual que é. E dá pouquinha fava dentro, não dá? Cara? Não, dá pouquinha fava, mas é fava gostosa, meia fava. É gostosa, a melhor fava, sempre comer essa fava aí com o Chico. Eu acho que é essa mesmo, que eu tenho plantado em casa lá. Belenzinha, eu chamo, eu erro o nome, eu chamo Pombinha, é Belenzinha. É, Belenzinha, não é que é essa mesmo. É essa mesmo, é essa mesmo. Você conhece pro ela dá duas, três dentro. Aí, ó. Isso aí, essa fava é boa. Ah, não, a minha é diferente dessa, a minha é redondinha. Ah, então não. É a beija-flor que eles falam, beija-flor. É, não, mas é a mesma, mas só tá aqui, por causa que tá verde. Não, mas ela é gorda, ela parece um feijão ou uma soja, ela não é achatada assim. Ah, não é achatada? Não é achatada, é. Então é diferente. É diferente, é. Não, deixa eu pegar, de pegar. Não. Essa eu pegar a seca, goiá seca. Nossa, eu vejo isso aí, dá água na boca, rapaz. É gostoso. É gostoso, né? Vamos ver se tem aí. Tá aqui. Ah, tem da seca? Não, o Fernando tem que perguntar. A fava parece. Tá, mas aí, essa aqui que é a favinha, Belenzinha. Ah, ela parece. Ah, é, essa mesmo. Não, só que o Fernando tem gosto verde, né? É porque ela... Ah, essa aí mesmo. É aí. Ah, agora sim. Tá, mas essa aqui é por causa da seca, tá movida, né? É, mas é essa mesmo. Não, mas aí é gordinha. É. Mas aqui é por causa da seca, né? Não, é essa mesmo, então. Então, essa aqui tá movida, né? É, porque ela não granou direito, né? Não granou direito, eu tenho, né? Mas ó aqui, mas ela dá, ela fecha, lá ela fechou uma cerca lá em casa. Mas dá mesmo. Dá mesmo, né? É que aqui não choveu muito. Ano passado eu plantei na única morada que tinha em casa, sabe? Mas eu peguei, eu me dei uns votos, as ninguém vai pegar fala lá pra comer verde. Quanto que é? Não, leva pra você comer. É uma coisa que a gente planta, Chico.
Mas verde é mais gostosa, né? Ah, mas é verde, né? É. As unhas que pegaram em casa, queria comprar. Mas não, mulher, papai é vontade, porque... Mas o senhor só vende rapadura, então, seu Carlinhos? É, só rapadura, porque... O resto o senhor dá para os outros? Não, beleza, a gente é o tanto para mim e para os amigos. Ah, que legal. É mesmo? Porque eu não vou vender um quilo de farinha para o senhor agora em casa, né? Não, eu levo, né? Tem aqui bastante. Uhum. É isso que eu faço. Tá certo. Eu, com a rapadura, né? A gente né, tem serviço que eu já faço para vender mesmo, né? Certo. Não, tira para mim. É certo, não, né? Para vender. Tira para mim despesa, né? Aham. Uhum. Que eu também não tenho despesa, eu também gosto de rapadura. Gosto muito de café de rapadura. O senhor já bebeu? Eu gosto, já bebi. É, tá vendo? Eu já bebi café de garapa e café de rapadura. É rapadura. Só que a garapa só tem que ferver, né? Ah, a primeira coisa, né? Você põe água e ferve a. Ferve a garapa, derrete na água, né? E põe pó. O de garapa pra mim é mais gostoso ainda. É. Café de garapa. Não, mas é. Mas dá é pra uma, beber um copo inteiro. Então, é. O que é, Chico? Nós fomos criados num café de rapadura. É. Né? É, porque que tempo. Né, o tempo do meu pai, né? Não tinha açúcar, né? Que é o açúcar que tinha era rapadura. É, rapadura. É. Então, nós fomos criados. Então, por isso que eu gosto de café de rapadura. É muito bom. Ô, seu Carlinhos, eu tava olhando o tempo, o senhor não acha que vai chover daqui pra domingo, não chove? Não, não deve, não. O nosso tempo tá firme. Tá firme ainda? É, o nosso tempo não vai ter chuva, não. Mas tá esquentando muito. Esquentou, nós temos. Olha, meio de junho, meio de maio, de frio. É, então. Tá calor. Tá calor, é. Tá calor. É, eu tô achando. Uma coisa, então não vai ter chuva, não. O senhor acha que não? Mas não, porque o nosso tempo tá calor, é. Tá bom. Não então. Tá de chuva. Assim seja, porque não quero que atrapalhe a nossa filmagem amanhã, não. Não, não pode ser para ficar na cruz, Chico. Amanhã vai estar tudo... Vai estar seco. Tá tudo em dia, né, na coisa. Você tá pintando umas nuvens ali, tá vendo? Não, mas tá, mas tem mesmo, é a nuvem tá no céu, ué. A nuvem tá no céu, né? É, mas é mesmo, ué. Tá bom. É, a nuvem não, quase não... Agora, sempre é difícil chuva. É. Ô, seu Carlinho, eu já perguntei pro senhor, acho, mas essas canas aqui não tem nada de adubo. Não, é só na terra. É na terra pura. É aí, é terra pura. Que beleza. É, o que eu apuro da cana aqui, a cana é pura, não tem quimba, não tem. Não é quimba, fala, é. Conservante, né? Ah. É, porque a. Essa minha aqui, se for essa cana aqui, se ela ficar se chover uns 20 dias, ela mela, embolora. Porque não tem a conservante para conservar. Então não pode. se deixar cortada, você tá não, falando. A rapadura mesmo. Ah, rapadura. Se fizer a rapadura, que o cheiro de buga ali, né? Não, você tá brincando, ela vai melar? Não, mas não. Se passar no meio, porque ela mela embolora. Se não comer, ela vai melar. Ela vai embolorar. Mas se quiser comer um dia, tem que rapar o valor, né? Rapar com a faca, pode ser valor. Ah, seu rapa e joga fora. É, o valor, porque o valor, você não vai comer o valor da rapadura. Eu achei que a sua rapadura estava tão bem apurada que ela não ia melar do jeito que o senhor está falando. Não, Chico. Como eu falo assim, se der um tempo chuvoso. Ah, se der tempo chuvoso. É chuvoso, chover. Uma pessoa sacada, você fazia a cana aqui lá para setembro, outubro, chove muito, né? Aí já é mais úmido. Não, né? É mais úmido, né? Daí ela não tem conservante pro pé. Tá certo. Porque quando com conservante, ela aguenta. Não, são das comunas cidade aqui, ela tem os produtos lá dele. Não, a unidade, né? O quanto de valor, né? Quando de. Fala, né? A unidade é dela, né? Sei. E tem validade, então se passou da validade dela. Ah, validade. É, pode piorar. Tá. Então a mim não tem nada. O seu Carlinhos, eu tô vendo ali um jacá. Falaram que o senhor que fez aquelas esteiras dos carros de boi do seu Geraldo? Eu que fiz. Eu queria filmar um dia seu, seu Carlinhos, fazendo aquilo lá. Eu queria pagar o dia pro senhor. Pra ver o senhor colhendo o bambu e fazendo a esteira. Vamos combinar um dia? Ué, mas você tem que combinar com o Chico, porque... Não, mas eu pago o dia, o senhor fica com a esteira, o senhor pode vender para outro. Ah, bom, mas sei. Mas é porque vai tomar seu tempo, entendeu? Ah, sei. Então eu queria combinar um dia com o senhor. Essa ideia foi fazendo uns 20... Uns 20 e poucos dias. O senhor faz o quê? Umas duas esteiras num dia? Não, faço uma esteira. Uma esteira? É o dia. Eu queria pagar um dia pro senhor fazer, a gente vai cortar o bambu. E aí, acho que tem época boa também, né? É os meses mais cedo. Não, agora tá na época certa, né? Porque a esteira agora, desse tempo, pode. A esteira, as coisas todas, né? Cor de bambu, esteira de taquara, é estraia, taquara. Taquara, taquara, né? É. Não, tem bambu. Tem bambu, é diferente? É diferente. Tá. O bambu tá coisa diferente, né? Daí, no mês de maio, junho, julho, agosto, pode cortar qualquer lua.
um caroncho, né? Por causa que não tem R. É, não tem R. É. Se cortar um bambu no mês de setembro que tem R, aguenta 4, 5 dias, caroncho tudo. Caroncho já vem daqui. É, não, agora é com a como tudo. Uhum. Vai ser de que agora é pra fazer, tempo seco. Não, setembro tem que fazer, mas só tem que cortar um na minguante. Tá. Ah, tem que ser na minguante. É, se cortar na rua cheia, crescente, não aguenta a semana, vira um pouco. Tá certo. Então, depois eu ligo para esse número do senhor e a gente combina uma hora. Não combina. Pode ser dia de semana ou o senhor prefere que seja? Não, pra mim não tem dia, né? Não tem dia. É. Porque o senhor trabalha avulso mesmo, assim? Sei, não, eu trabalho só pra mim mesmo, Não, mas você trabalha pros outros também, não trabalha? Não, agora eu trabalho mais pouco. Pouco? Eu não trabalho mais. Ah, muito. Então tá bom. O senhor já tá aposentado? Eu aposentei o ano passado. Ah, o senhor aposentou? Tá bom. Então tá bom, então tá com bastante tempo. Já estou recebendo dinheiro do governo, né? Ah, tá bom. É bom, né? Tá bom. Então... Porque o papai vai mentir pro senhor, né? Não, pra quê? Não tem porquê, tenho... né? Eu nunca vou aposentar, porque eu não pago o governo pra aposentar. Eu parei de pagar quando eu tinha 20 anos, eu falei, não quero pagar esse negócio, não. Mas eu achava que eu não ia ficar, tava muito longe, eu achava. Não, mas eu não paguei, aposentei, ué. Não, mas o senhor não pagou porque o senhor é trabalhador rural. É rural, é diferente. Porque nós somos rural. É. Tá certo. Mas eu tava na cidade, eu tinha medo de trabalhar com outras coisas, né? Mas agora o senhor mora onde? Eu moro em São Francisco Xavier. É perto de Monteiro Lobato, perto de São José dos Campos. Não sei se o senhor conhece. Eu conheço. Gonçalves, o senhor conhece? Conheço. Tá. Até Monteiro Lobato tem um rapaz que mora, né, na casinha da Cruzada do Bombeiro, lá na Varginha Baixa. O cunhado dele faz rapadura também, lá no Dona Bata. Monteiro? É. Rapadura e Monteiro? Eu não conheço, então. Tem, mas ele mora num pé de serra lá que dá... Escondido. Nossa senhora, eu queria aprender a fazer, seu Chico. Ah. Rapadura com abóbora, eu não sabia fazer. O senhor fez aquele dia? Não fiz, eu só fiz a talhada só. Fez a talhada? É, o Jardim queria fazer a talhada pra mim. Ah, então não deu, não deu, só mudou, né? É, na hora que tiver quase bom, o senhor coloca a abóbora ali, um pouquinho antes de apurar, assim. É, porque eu não sabia, o rapaz que mora ali é primo meu, né? Ele explicou pro senhor? Não, eu fui lá. Ah, o senhor foi ver? Eu fui ver lá na casa com o cunhado do João, o rapaz chama João, né? É. João, ele mora na... Aí não saía na... Aqui tem uma casa de frente do bombeiro, né, embaixo. Sei. Vamos ficar um pouquinho mais para lá? Eu acho que é melhor por causa do sol e por causa do vento também. Aí agora fica melhor. Fazia nada, aí eu falei com ele, né? Eu fazia, daí não fui lá um dia, já faz um ano e pouco, tínhamos na casa dele. Da casa do cunhado João, que é meu primo, né? Para mim aprender a fazer com a bomba. E aí, conta pra gente como que daí é. Eu fui lá, eu fiz mesmo. A hora que tinha bem fervura da guarapa, você põe a abóbora. Nossa, ele botou cedo então. Não, mas ele é assim. Ele faz assim. A hora que começa a parar. Você viu que na carga dia, né? Começa a parar a rapadura começa a parar ela, daí põe a abóbora. Entendi. Mas não gostou, né? Lá fez uma abóbora e ficou amendoim. O senhor gostou? Eu adorei aquilo lá. Fica bom? É. É. Não, eu não tenho com as pernas, você vai. Daí eu fui lá comprar um rapaz, um amigo meu, queria que então você tomasse pra mim, né? Que um amigo meu, né? Pediu, né? Mas a gente é o macinho. De rapadura? Rapadura. 20 reais é o macinho, né? Dá o quê? Dá 1,5 kg mais ou não, menos? Não, é menor que essa minha aqui. É menor que a sua, é, né? É 20 reais, eu achei, porque ele mandou trazer pia, né? Daí o homem lá, eu achei que o rapaz ia achar caro. O primo que é casado com a casa da minha prima, é tudo casa da minha prima, né? Me deu um maço pra mim. Eu trouxe uma rapadura. Esse maço que eu trouxe pra mim, eu comi. Eu dei pro meu amigo. É verdade. O senhor trouxe pra comer e não comeu? Não, mas daí é muito caro. Eu achei caro pra comprar, né? Ah. Porque eu vim de quando uma rapadura. Não, mas uma rapadura? É, um maço. É duas folhas. Duas folhas. Folha, tá. Né? Daí eu falei assim, agora eu levo a rapadura minha que deu pra mim. E passei pro meu amigo. Ele adorou a abóbora, ele gostou. Ele nunca tinha comido a abóbora com abóbora. Com abóbora e amendoim. É. Falando assim, eu abóbora em casa, um dia que fazer, eu faço em casa. Daí eu não fiz em casa. Acabou não fazendo, né? Não, daí eu não fiz ainda. Não, aquele dia você ia fazer, né? Não. Porque o senhor não faz amanhã? Mas amanhã não vai fazer, porque vai dar pouco rapadura. Às vezes eu posso fazer amanhã, hein? Tá.
Amanhã não. Não, eu tô falando pro senhor, eu não. Não, pra fazer, eu já comi, eu já sei como que é. Então, eu não comi, mas eu vou fazer. Eu vou pôr agora na. Não, não faz a bomba na outra pasta aí. Na próxima não, vez. Fazer, né? Faz. Legal. Porque eu tenho um gênio aqui no Pedra Preta, aqui, na casa do meu cunhado. Ah, tem aquele que o senhor falou. É, né? Eu tenho um gênio meu ali. Tá bom. Então nós fazíamos ali, e eu com meu cunhado, né? Daí com o dinheiro, eu resolvi montar lá em casa. Aham. Uhum. Daí eu montei lá. Ô, seu Carlinhos, não quero atrapalhar vocês a cana lá, não, pode não, ir. Não, mas a cana tá acabando já, né? Daqui aqui, eu imagino que tá ardindo. Ah, vocês não vão fechar ela agora? Não, vamos, vamos fechar. Então fechar. Vamos lá. Então, São Chico, estamos no... Então, eu digo que nós vamos marcar de roupa, né? Pra fazer em casa de novo. Vamos. Nós. Eu quero ver se eu fazer a esteira. Então, mas se vai ser, tem que ir fazer isso num dia só. Ah, não dá, tem que esperar a taquara murchar? Não, tem que ser um dia, mas tem que guardar a taquara na véspera. Então, tem que guardar a taquara hoje. Então tá, mas eu venho dois dias então. É, tem que vir dois dias. Tá bom. Porque a taquara guarda o mato. Sim. É, porque pra mim guardar a taquara hoje e fazer hoje, não sai. Ah, não vem, senhor? Não, sempre não sai. Porque tem que guardar a taquara na véspera. Tá. Guarda hoje e faz amanhã. Fernando, nunca conversei muito com você, né, Fernando? É. Você nascido onde, Fernando? Aonde? É, cidade. Em Pouso Alegre. Pouso Alegre. Pouso Alegre. Mas você nasceu na cidade ou na roça? Na cidade. Na cidade. Cidade. Mas quando você tá morando na roça agora? Moro na roça. Moro no bairro pra frente aqui, chama bairro do Campim. Do Campim, aí onde que a gente passou ali, né? Isso. É. E por que você veio pra roça? Aí eu toda a vida morei na roça. Ah, então você só nasceu na cidade? Só nasci na cidade, mas só que eu sou da roça mesmo. É porque você é novo, né? Então não nascia mais de parteira, né? Não. Não é de parteira, não. Eu era na cidade mesmo. Mas só que eu sou daqui desse lugar mesmo, aqui, no bairro pra trás aqui. Chama bairro do Brochado. Brochado. É. Pertinho aqui do. O Geraldo Chico, né? E o pai fazia o que aqui? Ou faz ainda? Ah, meu pai, ele mexe, trabalha, mexe com lavoura. Agora, no momento, ele tá mexendo com leite. Com leite? É. E quando você era criança, ele mexia com o que? Quando eu era mais novo, eu trabalhava na fábrica de polvilho. Meu avô tinha uma fábrica de polvilho. Ah, o avô tinha? É. Mas já era mecanizado, assim, com energia elétrica ou não? Era. Já era? Já era, já. Aí trabalhava muito tempo. Lá daí depois resolveu largar a mão, daí parou. Mas tinha marca? Seu avô era de marca? Ou ele entregava para outro, embalar? Ele entregava para outro. Entregava para outro, é. Né? Fazia, entregava para outro. E você nunca pensou de morar na cidade, não? Ah, por enquanto nunca. Por enquanto não. Por enquanto não. Mas e o seu trabalho hoje, o que é? Ah, eu mexo, planto morango também. Ah, aquele morango que a gente viu ali da estrada, aqueles branquinhos assim, era seu ou não? Não. Não. Eu plantava pra... Pra outro lado. Pra outro lugar. Daí, mas faz uns 4 anos que eu não tô plantando agora. Eu dei uma parada. Deu uma parada. Mas o ano que vem eu vou plantar de novo. Mas e agora você tá trabalhando avulso assim? Tô trabalhando pro Geraldo Chico aqui, meio direto. Meio direto pra ele. Aqui faz de tudo. Fazer cerca, roça pasto. Ah, tá. É, mexer com boi. E você ganha por dia? É, por dia. Mexe de mansar cavalo também. Ah, é? É. Mansar boi também não? Boi. É? Eu tenho boiada também. Você tem boiada, mas você não vai trazer a sua não amanhã, né? Não vou, porque... É, já tem aqui, tem um, né? Pinhado aqui, não, é, não precisa, não tá tendo... Né? Tá até faltando gente pra ajudar a carregar, mexer com os bois. Mas por que você vai voltar a plantar morango? Quer dizer, por que você parou aí agora? Ah, eu parei porque eu fiz duas lavouras meia em seguida e... Deu muito bicho. Ah, deu prejuízo, né? Ah, deu prejuízo? Deu prejuízo. Muda ruim.
Daí eu desanimei. Parei, mas agora tem umas qualidades novas de morango. Sim. Mais resistente. Uhum. Eu vou plantar de novo. E aquelas frutas diferentes, né? Que eles falam framboesa, umas outras. Que é aquelas espinhudas. É, né? Amora. Amora, né? Você não quer. Porque aquilo lá dá menos praga, né? Aquilo dá menos. Então. É, aquela também plantou, aguenta muitos anos, então, né? Então, morango é uma coisa muito que você tem que colher naquele dia e levar pro mercado, porque senão você perde, né? É, morango é. Eu não gosto dessas coisas que você tem que ficar cuidando muito o dia, né? É, o morango tem o prazo dele. Tem o prazo, é. Não colheu no tempo certo, ele perde. Pois é. Eu tenho meio medo. É. Que nem leite é uma coisa assim também, é perecível, né? É, perecível. O leite tem que tirar e já ir embora, né? Então você não amarrou cana com cipó, né? Não. Cipó. Seu Carlinho que já fez isso, né? Ah, o Carlinho já fez bastante. Cipó. É. Cipó tá fora, né? É qualquer cipó, não? É qualquer cipó. Porque faz bolinho, né? É, não quebrando, né? É. É. Você vai pegar nele, né? Você vai coxar nele, vai rolar nele agora. Pois aqui é um cipó, né? É. Você vai rolando aí a ponte e vai. Tu vai passar na ponta pro fim da rua, assim, até ficar um tipo dessa costura, assim, ficar grosso, aí. Porque o cipó, tá, daí eu inventei isso aqui, amarrar com arame. Ah, o senhor que inventou? Foi. É tudo obra, tudo obra minha. Eu falo assim, a corda com o cipó, tinha muito volume, né, um feijão grandão pra amarrar na época, que eu tinha na época nós fazia para durar a engenha a cavalo, né? É. A engenha a cavalo. Então não. Então já tinha muito volume para levar para o dono da cana, né? Aham. Uhum. Na época eu cortava a cana, o dono da cana cortava a cana, eu puxava, né? Eu tinha banhado de carro. Daí eu puxava a cana. Daí eu entrei de cipó aqui para isso. De arame, né? De arame o volume é pequenininho. Tá certo. Então fica ficando melhor pra gente. E cipó tem que por caçar na mata, né? Mas o cipó também arrebenta, arrebenta os pobres de secar. De secar não aguenta umas 3 dias só. Ah, é? Umas 6 vezes que quem seca cana aí já era. Estoura tudo. Estoura. Então esse aqui, o arame, não quer ver se ele arrebentar, né? Estoura. Vai faltar bem cana. Vai faltar bem cana ainda. Não vai dar, não. 26, né? Vai dar 26. É? Mas como tem. Nossa, não vai fazer metade da cana. Nossa, metade ainda? Vai dar muita cana, é que nem dá agora. É, por isso que não é bom. Eu não vou mais falar com vocês, não. Não, vamos trabalhando, conversando, hein? É. É, que o senhor para na hora de conversar. O Fernando não para muito. Né? O senhor para na hora de conversar, o senhor esquece do trabalho. Tá trabalhando deixando. O Carlinho mais rápido pra ele fechar a cana, acostumado. Ah, tá. Então ele rende mais. Agora eu, se eu parar, eu. Se parar, e aí não rende, né? 10, 11. 12 peixes com esse peixe fechando, hein, Carlinho? 12? 12. Mas então vai fazer um pouquinho. Vai dar pouco. Vai. 12, vai guardar 20 só aí. Vou guardar uns 3 peixes só. Carlinhos, senhores, fazer uma pergunta para você. Para fazer? Pergunta não, contar a história. Ah, história? Contar a história, então fica aqui, vai lá. Aí, ó. Seu Zé vai contar a história. Tinha um cara que tinha que arrumou uma trompa de rapaz, né? Tudo novo, para cortar cana, né? Aí o homem chegou lá no canavial, lá eu não tinha nada de cana cortada. Eu estava chupando a cana, né? Ah, chupando. É, comendo. Aí o cara quer saber de uma coisa? Eu vou arrumar uma turma de velho que não tem dente, quero ver se chupa a cana. Aí chegou lá no canavial, o cara tá deitado de costas e o outro coxando a cana na boca dele. Não adiantou. É. Não, você vê, velhinho. Vou dar um jornal, perdão. É, uma vez eu tinha um canavial, não é que não, é longe aqui, tinha um canavial, né? E nesse canavial, gangue, mas gangue mesmo, né? E já sumiu uma moça da cidade. Ah. É. Já apareceu a moça. Essa moça, procuraram, não acharam a moça, né?
Mas foi uns 20 dias pra achar a moça. Achou a danada da moça. Mas a moça tava no meio do canajá. Ah, espancando. Espancando. Eles deram, viu? Eles deram, viu? Já, mas por que chamar? Porque tá chupando a cana. E eles deram os outros que... Francisco. Não. Eu que tenho que pegar no pulo, ele pegou eu. É verdade, não, senhor. Esse aí é mais velho que o senhor, ele conhece mais história. Ah, mais história. Mas o que tá caindo, tá chupando eu. É verdade. Mas então, o calcinho, o homem tá deitado, ele tá subindo na cana. E o outro puxando a cana. É, acontece, né? Acontece, tá me dando isso. É, porque não tem dente, né? É. Como é que vai chupar a cana? Arruma o meio. Claro. Mas tá. Tá deitado de costas e o outro coxando. Ô, Gazeiro, mas tinha quantas pessoas junto? É? Quantas pessoas tinha? Um colô de velho, aí. Ah, velho. Mas também. Colô de velho, mas tava só um que tava. Tá um colô de velho, só um que tava. Que tava espermecando na boca do outro. Acontece isso, viu? Não, tá sabendo? Acontece. Cadê o arame, velho? Tá aqui. Ô, mano, vocês são burros mesmo, achando um jogo de peixe no carro, no punhado, assim. É, escorrega. Escorrega tudo. Mas o trabalho dá, Zezinho? Oh, não, puxar você pode fazer assim, mas você tem que ir com esteira. Ah, com esteira. É, mas for, só não vai. Ah, cara, então. Não vai dar 20 peixes. Os carros já estão tá com esteira lá, por que eles não fizeram assim? Não, eu pego o punhado, que jogo no carro. Eu não perdi nenhum. É. Meta um coxado de mas é mais corda. Põe a corda e coxa com um pau. Ah, não sai mancando pra gente. Tem história também, Cal? Ô, senhor, eu quero perguntar pro seu Carlinho. Seu Carlinho, aqui tem corpo seco? Aqui não. Já teve? Nunca vi, não sei. Nunca viu? Já ouviu falar. Mas o senhor já viu falar? Já viu falar. Então, que quando ele maltrata a mãe, aí quando vai enterrar, ele põe a mão pra fora da cova e não. A mãe tem que pegar uma vara, benta não. E bater na mão dele. Mas tem que ter um prazo isso daí. Se não fizer isso daí, ele vira corpo seco. Tem que desenterrar ele, arrumar um lugar que tem um corgo para pular e acender um cigarro na boca dele. É. Na hora que ele der a primeira puxada, você tem que sair correndo. Antes dele dar a primeira puxada, você tem que sair correndo e pular o corgo do outro lado. Senão ele transfere a maldição para a pessoa que levou ele lá. Não, mas eu sei, uma história, quando era bem. Opa. É o Saci, né? Saci tem. Você já viu Saci? Opa, eu já vi, meu pai. Também já vi Saci. Tem dois filhos, tem um pequenininho e tem um grande. Então, mas não vou contar o significado da história. O que aconteceu comigo? Isso, é. É isso que é importante. Isso, não. O que aconteceu comigo, eu não vou contar, porque eu ainda não vou contar, não. Pode contar o que eu... Uma vez, na casa velha do meu pai, já faz uns segundos, faz uma casa nova, né? De pindigamento, ele apanhava uma cruz na porta, né? Isso. Porque de medo do dos tentados mesmo, né? Eu levantei de noite para ir no banheiro. Naquela época não tinha banheiro, né? A gente fazia xixi lá para fora, né? Não, vou contar isso aí. Não, nem contar, mas tô contando a história, né? É, mas é assim mesmo. Não, todo mundo era assim. É verdade. Quando eu abri a porta, eu abri a porta para mim, era terreiro, não tinha banheiro dentro de casa, né? E o bichinho tava assim na pente. Ah, na pente? Bichinho, de uma pena só, negrinho, sem manecinha. Com o gorrinho vermelho. Não, isso eu não sei se é vermelho. Você que tá com a pena só, neguinho, bem neguinho mesmo. Eu peguei aqui, eu falei, pasta, né? Chegamos com o cachorro, ele veio em cima de mim, ele veio em cima de mim. Eu fechei a porta, fiz xixi lá dentro de casa. Dentro de casa? É, ué. Aconteceu isso comigo. Daí, tá falando assim, quando você vê um bicho assim, né? Quando um bicho acompanha você assim, você pulou o corgo, ele não pula. Por quê? Mas diz que o Saci pula. Não, não pula. O Saci também não pula? Não, não pula. Porque tem uma perna só? Por que não pula? Por quê? Não sei. Você pular um corgo, você pular um corgo. Me contar o corgo? Me contar só aí, o corgo pulou um corgo. Se o bicho acompanhou você, se o bicho, né? Se pular um corgo, o bicho não pula o corgo. Por que não pula o corgo? Não sei. Porque você faz uma cruz. Ah, entendi. É, você pula um corgo, você pula o corgo, você faz uma cruz. Ah, entendi. É, o braço da cruz. É uma cruz. Aí você faz o pé da cruz pulando, é isso daí. É, não. Daí o bicho não pula, porque você pulou o corgo, né? O corgo não, não. Você pulou o corgo, você faz uma cruz. O Saci não pula o corgo, porque o corgo é largo, ele cai dentro. Não. A perninha dele só não dá pra dar impulso, né? Você quer ver o Saci? Eu quero. Quer ver? Eu quero. Então nós vamos lá pra nós ver.
Não, pensei que o senhor ia ficar numa perna só. Não, não. Não é? Não. Isso aconteceu comigo. Nós vamos lá no lugar que está o à noite? Não. Vão de dia. Não atende. De dia ele aparece? Parece. Nós vamos no lugar que ele está, ué. Nós vamos no lugar que ele está, ué. Você tem coragem? Tem coragem? Não tem mais. Eu tenho. Então nós vamos lá. Cadê essa maninha? Ali, ó. Tem uma fazenda. Não, esse eu vi como Deus está no céu, quando eu contando pra você, eu vi. Vamos lá. Essa maninha, então, ele morreu no Uruguai e deixou o corpo seco lá no... a igreja do Uruguai ali? Deve ver o corpo seco. Depois a gente vai nessa história aí, seu Zé. Vamos lá na idade. Aonde você veio? Ali no mato da Quebrada. Não tem nem. Tem, né? Tem, né? Ele tá querendo levar eu lá. Não, você conhece, Diego? Eu tenho. Você tá brincando? Pode, Diego. Eu não, eu quero filmar esses negócios aí. Você tá brincando, senhor? Quero. Olha, o negócio do senhor aqui, olha. Você conhece o potinho? Conheço. O potinho com o pote de boi? Conheço. Você conhece uma casa que tem lá, que a casa vai, se não tem homem que entra dentro de casa? Uma casa velha, né? Ali na balança. Eu entro. Ele disse que tem que pôr o corpo chegar. Na balança ali? Pô, é, não, eu não sei, não é balança. Não, é ali pra lá, né? Não, é pra ir pro potinho. Então, tem uma casa na beira do mato lá, diz que não tem nenhum homem que entra na casa, que está ali, diz que tem corpo seco. Você sabe onde que é essa? Falaram. Leva eu lá que eu quero entrar, então. E o senhor que vai filmar eu? Eu não tenho coragem, não. Eu tenho. Eu vou. Ah, o senhor não vai? Ah, mas então eu vou ter que deixar a câmera lá no tripé. Não, o senhor sair com... Não! Tá bom, eu vou. Não, mas disse que nem tem, não, eu não sei se tem. Eu falei, você vai uma vez, né? Acabei por... Conta aqui pra nós, Carl, conta aqui pra nós. Não, eu trabalhei lá, só chego lá na... Pro meu primo lá, Capitão Manchoca lá. Eu tinha um Fusca, né? Levava de Fusca. Diz que lá, diz que tem mesmo o corpo seco, né? Eu não sei onde que é, não, mas... Lá no Uruguai, lá no Bela Vista tinha. Tinha? No Bela Vista tinha, até meu avô falou. Carregou nas costas, pulou o corvo, deixou ele lá. Fez tudo, eu já até contei essa história pro Chico num outro vídeo. Agora tem o do cara que ficava lá no bambuzal da igreja ali do Uruguai. Sim. Tinha um bambuzal fechado que virava tipo um túnel. Tava eu, minha avó e meu primo junto. Meu primo era bem mais pequeno que eu. É um cara bem grandão, uns 3 metros, com um charuto na boca, puxava assim que clareava a estrada todinha. Aí eu era pequeno, quase não entendi nada. A minha avó, como minha avó era parteira e era benzedeira, ela faz as orações assim e o homem sumia. Aí depois eu fiquei sabendo que ele aparece com as pessoas quando tem alguma coisa ruim, querendo acompanhar as pessoas, ele aparece para ajudar, mas a gente não sabia. E eu também nem perguntei para minha avó, eu era criança, não sabia nada. Não sabia nada, né? E olha, é uma coisa que eu dei uma gelada, viu? Porque eu nunca vi um cara tão grande daquele jeito, com um negócio que... E lembra que a gente fazia o bambu, cortava, colocava querosene e o pano na ponta para fazer o farol, para falar farolete, né? Que eu usava muito, né? Batia adeira, tinha adeira, tinha muita adeira no mato. Nas rezas de noite, para sair da missa, para chegar você chegava de tarde. E para ir embora, era uma escuridão. Aquele mato que é da Ana Cid ali. É, muito legal. Tem que ser também, né? Ana Cid? É, ali, que mato. Naquela mata? Ah, não sei. Ouvi falar que tinha um corpo seco ali. Mas era só nos anos 50, anos 70. Tá, ele. Nunca de primeira, mais eu vi depois. Tá, mas primeiro o povo não tinha muita religião, Val. Também é por isso que parecia muito bicho. Você não, acha que não tinha religião? Não tinha mais. Eu acho que antes é que tinha não, mais. Não, não tinha. Porque a minha mãe contava. Lobisomem. Você já viu lobisomem? Não, isso não. Isso aí. Eu já vi lobisomem. Que arranha a porta, mas eu nunca vi. Eu já vi lobisomem. Aqui lá no Barbosa, aqui na igreja, na Vila do Orfim ali. Viu virando? Não, viu no lobisomem já. Ah, viu o homem virando. Não. Eu vi. Não. Eu vi o homem virando. O nós aqui, nós, né, temos criança. Já falo aqui uns 10, 20 anos. Paguei, aqui não dá. Chama Miguezão. Eu paguei ele para virar lobisomem para mim. Lobisomem que vira da Seivó em Rota Cobrim, não? Não, ele fica no galinheiro. Não, mas do seu Geraldo é interessante essa história aí. Conta aí, seu Geraldo. Por quê? Do lobisomem. Diz que ele pagou para virar? Ah, olha ele aqui? Não, do seu. Não, estamos aqui na Venda do Orfim, aqui na igreja aqui. Já, tem mas eu lembro dessa venda aí, dessa Delfino o nome dele, não é? É, Lindorfinho. Deu? Como? Lindorfinho. É Lindorfinho aqui na venda, aqui. É outra venda. Você quer... Não, aqui em Barbosa, aqui não, aqui. Aquele tempo, não é tanto criança ainda, o Lindorfinho tinha um poder de galinha na uma beira da venda, o bicho foi lá mexer com a galinha. Você faz uns anos aí.
Mas diz que ele arranhava a porta. O senhor não pode abrir e tem que rezar o credo, senão ele não vai embora. Sim, então, mas a minha mãe fala, contava, né? Dizendo da mãe, a mãe morreu com quase 80 anos. Diz que antigamente que chegava nas corebas, né? Na coreba, isso. Ninguém usava mais instrumento, né? Fechava tudo, né? No Semana Santa, no, nem em casa do barrilho. É. Também a mãe contava isso aí. Aí o que acontece? Eu, na minha avó falava que tinha que caiar a casa de branco e pôr a palha de cruz na porta. Então, para lobisomem e para não, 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 tinha cruzinha de pau. Então, é, cruzinha de pau? Não, tinha cruzinha de pau. De pau mas, na tinha, porta. Mas tinha amarrada da palha. Como é que, quando que benzia a mesma palha? Na palha não sei. Domingo de ramo, né? Isso, é domingo de ramo. Você fala daí. Colocava a palhinha na beirada da cruz. Na Semana Santa, né? Isso. Mas todo ano trocava a palhinha. Não, todo ano mesmo, Não, todo ano tinha dentro de ramo. Eu fui muito aí lá. Eu tinha cavalo, né? Lembra que tinha a história de quando começava a trovoar e formar chuva forte para preservar a plantação? Meu avô queimava a palha no fogo. Não, mas. Para espantar a chuva? Não, mas isso aí é quando a palha dentro, né? Isso. Põe na brasa. Isso. Mas e quando dava chuva forte, chuva isso, de pedra, isso, chuva que zoava, né? É, isso mesmo. Chuva que caía a pedra, né? É, então apanhava a peneira. Como é que essa mulher falava que apanhava a peneira? Eu já escutei já isso. Fiquei. Não, mas como é que essa avó apanhava a peneira no chão para dentro da chuva? Se é uma chuva aqui, fez isso, tá de aqui? Hoje não usa mais, não tem mais. Mas apanhava a peneira de taquara, né? Você viu lá? É, peneira de taquara. Hoje de taquara. Porque hoje peneira de arame, não tem mais taquara para fazer. Apanhava ela com as costas para cima. Daí apanhava assim e a peneira, né? Para não cair pedra. Isso. E apanhava a água benta, foi a benta no braço, dentro da panela. Porque a fumaça para esparramar a chuva. Isso, a minha mãe fazia muito isso. Minha avó ela apagava o fogo, deixava a brasa no fogão, queimava a palha para fazer só a fumaça. No fogão, né? Isso. Não, mas a minha mãe fazia na panela. Minha avó. Apanhava para fora e quando a chuva pegava a peneira, apanhava a de costa. Tinha até uma musiquinha que ela cantava, mas eu não lembro. Ah, de menos. Eu não sei disso. Tinha umas coisinhas que ela cantava estranho, eu não lembro. Mas eu era pequeno, tinha 7, 8 anos. É, mas o meu povo também. Tinha que fazer muita coisa, que o povo não tinha muita religião. Era tudo. Como eu disse, olha, aquela música que tem no rádio, não sei o que é bruto, russo e sistemático, né? É muito mesmo, Chico. Assim. Mas a calhação da Casa Branca não tinha mesmo, seu Cícero? Ah, já não. Eu não lembro, o carro. Sim, porque. Seu Carlinho, caiava a casa de branco para fazer. Para proteger? Uma vez por não, mas, é, mas viu, mas a casa antigamente era tudo, mas tudo de cal mesmo, Não era, com tinta, é hoje. Tabatinga, né? O barro branco. Não, pintava com tabatinga. Tabatinga, é isso mesmo. Tabatinga, isso mesmo, tabatinga. Eu falei caiava, mas desculpa, tabatinga mesmo. Não, depois veio o cal, né? Depois vem. Ele veio o cal, não. Não, mas naquela época só era tabatinga. É, tabatinga. Então, minha mãe, a nossa casa antiga, não aí porque era batinho longe, nas costas, não tinha condução para ver, nas costas. Ah, lá tinha perto, Tinha perto. Sim. Mas só que, né? Pegava um lado, né? Sovar na água e passava nas paredes. Até batinho, isso mesmo. Eu digo, agora hoje tem um caldo, viu? É, hoje tem um caldo para pintar. Hoje tem um caldo aqui, ó. Hoje tem um caldo aí. E tem o terço também que eles faziam também. Terço, a conta, né? Conta. Um arame. Ah, até a conta, de verdade mesmo. É a única possível, cara. Hoje não tem mais. Não pegou ainda? Mas ficava horas para terminar o texto. E também, cheguei a mim também, falava muito fumo. Fumo, né? Por exemplo, eu mesmo falei muito fumo. Chegava lá para meia-noite, um lugar, né? A gente tinha aquele banquete de boa, biscoito, para o povo comer. Aquelas fotos que eu mostrei para o senhor, não sei se o senhor viu. O Fernando viu, né, viu? Fernando. As fotos que eu mostrei. Fazia não. Rosca, batava, fazia os negócios, fazia não, biscoito. Não vi. Ah, eu vou mostrar pro senhor depois. Ô, seu Carlinho, na distala de fumo, é verdade que ficava os homens separados das mulheres em cômodo separado, não? Não, era tudo junto, né? Era junto? Era tudo junto. Então aqui não tinha maldade? Não. Eu já ouvi falar que tem uns lugares que os homens ficavam num cômodo e as mulheres no outro. Ah, não, aqui era tudo junto. Era tudo junto. Até eu tinha o meu tio, fazia muito fumo. Então, as minhas primas lá, né? Era tudo junto. Tudo junto. Não tinha nada de separar, não. E aí varava a noite até a hora acabar. Até acabar.
Tem até acabar, ele costurava fumo depois de coxar, né? Certo. Quando ficava tudo pontinho, né? Dentro do rolo, né? Ah. Coxava, né? Fazia o que rolão, né? É. Daí saía o café. Legal. O café gordo. Agora, e se não acabar essa cana aqui, nós vamos ter que ficar até de noite, não? Não, é que não sai ainda. Só não, porque os trabalhadores estão conversando, eu não estou vendo trabalhar. Só tem um que está trabalhando ali. O Fernando está trabalhando. É o Fernando que está... Você está enrolando aí, enrolando o arame, né? O Fernando que está... Como é que fala mesmo? Ele está cobrindo seu serviço. Não, ele está... Só falta. Não, mas você faz sentido, só. Tá bom, vai lá, seu galinho. Não vou mais perguntar para o senhor, não. Senão o seu pai vai trabalhar. Não, mas... Viu, mãe? Quer filmar a grota para lá? Vou filmar. Só dele para... Não, mas eu quero ver eles cortando a cana. Ah, aí, já. É já que eles vão cortar. Cadê o fato? Vamos ver se vai dar, viu? Eu já mostro. Ô, seu Zé, bota a camisa para cima da sua barriga, que tá muito indecente. Parece que... O pai é que tá grávida, né, Zadico? Ah, não tá? Hã? Eu pensei que tava. Tá. Tá com calor, né? Ô Zé, fala até que tá sem calor. Ah, tá sem calor. Pai, esse olho é um olho não, que nem um olho de camisa aberta. Vem, que não tava? Hoje não, hoje você pega a camisa. Mas hoje tem jossar, né? Não, mas eu pego a camisa. É, hoje tem jossar, é. Cadê o facão? Deixa eu cortar a cana. Vai lá, eu quero ver o seu Zé cortar a cana. Vamos ver se ele sabe ainda. Viu? Mas não tem facão. O sogro do pendor, Jair. Conta a história para ele, não, seu... Não, o Jair trabalhava... Tem um Jair que quer... É, meu amigo nosso, que trabalha pela... É, eu não sabia. Eu não conheço. Eu conheci só o seu Paulinho. E os filhos dele. A história que a gente machucava o pé e os pais da gente mandavam a gente fazer xixi no pé para sarar. Conta pra você ver, velho? É, conta pra ele pra você ver. Não é bom, Chico? É bom. Quase ninguém sabe. Não, tô falando bem aqui sobre remédio, Chico. Remédio de... Você cortar o pé, para rapidinho para não arruinar. É, ele acordava com o dedo assim, e já um dedo, um machucado. Já ouvi falar muito disso. É, ué. Eu fiz muito isso. É bom mesmo. Tá, eu fiz muito isso. É bom. A gente tem vergonha de contar pro povo, né? Lambeu machucado também? Lambeu também. Não, lambeu não. Lambeu não, eu não. Não, machucado não, é sério. Os caras falavam assim, pode ver os bichos que não machucam, ele não lambe. Mas a mãe lambe, é. Ah, viu, Carl? Eu lambei, não, passava guspe. Passava guspe? É, o cordão sempre passava guspe, né? Eu não lambei, não, mas algum bagulho passava. Me joga na hora de fazer xixi, né? Já me fez xixi num cordão ali. Normal. Hoje, né? Normal, a gente tem meio era o que tinha, né? É, o meio que tinha. O senhor sabe aquela história do homem que foi no rio? Nossa senhora, o sar pega fogo. Arde, velho. Sar é ruim, né? É, arde, né? A história que o homem foi no rio, e aí a cobra mordeu o amigo dele, só que o amigo dele ia fazer xixi, aí a cobra mordeu o rapaz, naquele lugar lá, rapaz, você acredita? E aí ele pegou e falou pro amigo dele, só corre eu, rapaz. Ele pegou o telefone lá no borná dele e ligou pro médico. O médico falou assim, é o seguinte, você tem que fazer um pequeno cortinho onde a cobra mordeu e chupa o sangue. Aí que vai dar certo, vai salvar o amigo. Aí o amigo não tava escutando, porque tava com dor. Falou, e aí, que o médico falou? Aí o médico falou pra ele, rapaz, ele falou que você vai morrer. É, vai, não quer pedir. Ele não vai falar, né? Da hora que não vai falar, né? Da hora. Né, Chico? Ô, seu Carlinho, eu quero ver o senhor cortando cana. Vou agora. Vai lá. Vou cortar. Ô, Fernando. Carlinho, o senhor já ouviu falar em mula sem cabeça? Já vi falar. O senhor já viu também? Não vi, não. O senhor sabe qual que é a história dela? Não sei. Que diz que, por exemplo, assim, é mulher nova que desvia a cabeça de padre, que quando casa, ela morre. Quando ela morre, dá 7 dias ela sai da cova como se fosse uma mula. Só que ela sai sem cabeça. Ou se não, a cunhada que fica com o cunhado, né? Ah, eu já não sei. Eu fico lá, mas eu não sei da história. Isso aqui é do padre. Ela, mulher desvia a cabeça do padre, porque tem uns padres novos bonitinhos, aí casa com o padre. Quando ela fica velha... Não é o contrário, não é o padre que desvia a cabeça da mulher. Não, não, né? Não sei. De repente pode ser pode também. Pode ser também. Mas como que é mula sem cabeça, geralmente é o contrário. É a mulher que desviou o padre. É. E o padre foi fraco também.
Aí ela morre sete dias, ela sai da cova como uma mula, 3 metros sem cabeça. E ela fica pegando as pessoas que não tem que fica andando na estrada de noite, mas geralmente é a pessoa que não tem fé. Por isso que ela pega. É, mas é que ela não pega. Mas diz que a mula sem cabeça corta fogo pros olhos e pra boca, né? Então, mas aí é que tá. Com os olhos e com a boca, né? Como que vai soltar se ela não tem cabeça? Sem cabeça. Ué, eu sei de uma, né? Deve você saber, o casamento, né? Sabe do casamento com a pessoa quando casa? Sim. É? Não, eu não sei. É, tem sete. A minha mãe contava. Tem 7 saci no meio do casamento. Eu não sabia, não. É, de 7. Essa parece boa. Então, de 7, alguma coisa. Então, a mulher quando casa, é 7 dias, 7 meses e 7. Ele quer. Não, quer. 7 dias, 7 meses, 7 anos. É, é. Mas é aí, tá vendo? Dá uma por aí, daí uma por você casa, né? Com a sua esposa. Sim. Né? Então, 7 dias. Se você não brigar com 7 dias, né? Beleza. 7 dias tem 7 meses. Tem 7 meses. É. Você viver com comer com ela, né? Isso. Não, você não brigar, você não brigar. Não mas brigar. Coisa ruim não é quando a coisa ruim está tentando. Você brigar com a sua esposa. Isso. Né? Aí passa depois, 7 meses e depois passa daí, 7 anos. 7 anos. Se você conviver com essa esposa por 7 anos, então você está feliz por resto da vida. É mesmo? Você se engana, né? Quando não, hein? Se você brigar, o procurar ruim, ele quer separar você. Ah, entendi. É. Procurar ruim só quer. Essa eu não sabia, não. É, mas procurar ruim só quer coisa ruim. Não, não quer que você brigue com você, que você esposa, a sua esposa com você, né? Entendi. Então, isso aí, amanhã. Sete dias, sete meses. Não, sete anos. 7 anos. 7 dias, 7 meses e 7 anos. 7 anos, a mãe contava isso. Eu não sabia disso. Por quê? Olha, porque se não há. Então, quando eles pano sete anos, o casal viu uma barreira lá. Briga com o marido, briga com o marido. Isso acontece com muita gente. Mas, essa daí não sabia. Eu já passei. Casado agora em junho. Então você se cuida, se cuida nos dias próximos. Você não tem uma diferença com o teu médico, com o seu amigo casa? Você não tem um amigo também, uma vez? Não. Não, se não brigou, então você vai ter feliz com a minha amiga. A hora que ela fica brava, eu fico quieto. Não, então, mãe. Mas falta 7 anos agora também. É? Não, ele tá por dias agora. É, mas... Vai inteirar sete anos. É. Tá por pouco. Tá por pouco, né? Sua felicidade é ao bem próximo. Não, isso aí amanhã, a minha mãe contava isso. É, não. Tem um cularrão no meio. Lá no e o senhor passou 7 meses, 7 dias. Não, ele nunca casou. Ah, o senhor. Ele não quis testar isso aí, não. O senhor era viúvo. Não, que viúvo ainda? Eu sou zagueiro. Você não assistiu o vídeo, Carl. Você é menino? Não deu tempo de assistir ainda, não. Tem um vídeo, né? No vídeo ele fala. Ô, Chico, mas eu fiz o guaxinim. Cadê o Marril? Tá querendo o Marril lá. Eu? Tá lá na tacola. Tá na cama. Ô, Chico, mas eu falei errado, Chico, que era uma mulher lá. Falou errado o quê? Falei errado. O que o senhor falou errado? Mas. A gente corrige agora. Né? Corrige agora. Mas corrige lá? Não, corrige aqui agora, porque as mesmas pessoas que viram lá vão ver aqui. Não, mas tu corrige assim, viu? Deu eu falar assim, né? Se eu tinha esposo, se tinha namorado, não tinha namorado, né? Eu falei assim, eu pretendo arrumar uma negra. Eu não podia falar isso. Por que não? Por quê? Eu digo, a negra é genérico, não, uma eu mulher. Sei, eu sei, eu digo, fazer arrumar uma companheira. Mas no vídeo tá na minha mãe lá. Uma negra. Não, mas é o jeito não, que a gente negra, fala. Não, mesmo. É o modo meu, né? Se fosse um homem, arrumar um negro. É brincadeira, né? É normal. Não, mas não sei. Daí vai ver que eu arrumo uma negra, né? Eu já vi, não, você gosta de negro, gosta de branco. Não, se o senhor falou negra, tá bom. Se o senhor falou negro, é bom correr. Não, falei negra. Não, eu entendi que, quando o senhor falou isso, eu entendi que o senhor aceitava ainda a possibilidade de arrumar uma esposa pro senhor. Então, não era isso? É isso mesmo, falou, né? Então, eu falei assim, não, Chico, eu pretendo de arrumar negra, né? É, saiu no vídeo. Saiu, mas eu acho que todo mundo entendeu. Mas tudo normal, né, Chico? Que o senhor já tá aberto para um casamento. É lógico que é, tudo normal. É isso aí. Para uma negra, uma branca, né? Não, não, viu, Carlos? Uma negra, uma branca, sem dedinho, né? Thank you.
cana então? É, eu fui de novo mesmo lá. Então, então até amanhã. Até amanhã, Tachico. Muito obrigado por hoje. Mas muito obrigado aí. Amanhã cedo nós estamos aí. Estamos aqui de novo trabalhando na luta. Né? Vou filmar de novo o senhor aí. Tá bom, estamos aqui. E o bardeando milho. É, no milho e aqui no jeito, né? Fazer os dois num dia só, né? É. Tá vendo? É tudo quase no mesmo horário. Vai filmar um pouco de cada um, porque não dá. Tá, né? mas tudo num dia só, hein? Vai ser tudo num dia só. Num dia só, né? Tem que dividir umas partes. É verdade.